Oi pessoal, tudo bem? Vejam essas mudas de chuva de prata, como estão lindas! Se você quiser conferir as dicas, todos os detalhes de como se enraizar estacas de chuva de prata, você pode conferir no meu canal Maurício Medeiros Plantas. Lá eu mostro como coletar a estaca, o tamanho da estaca, qual substrato deve ser utilizado e muitas outras dicas.